Só nesse aqui. Segurando a mão. Segura a mão. A outra mão fica ali. Fica ali. Onde? Essa mão pode ficar ali. Agora é só sentar na cadeirinha. Pode sentar. Tira o pé de chão. E aí, tranquilo a descida? Sossegado. Veio filmando? Vim. Mais um vídeo pro YouTube, então. Nossa. Pode ir. Como é que faz aqui? Ah, pode, é só ir andando. Vai andando que a corda já estica. Só descer lá. Valeu.